Coloquem a carga em movimento. Carga segura. Andem logo. Te agradeço. Obrigado. Vamos, defesa! Equipe, estou curando aqui. Agora eu vou com tudo. Meus prêmios. Contato visor tático. Meu tiro certeiro está pronto. Podem a carga em movimento. Mas está pronta. Podem a carga em movimento. Vamos! Já! Eles estão me cercando. Vamos proteja! Obrigado! Estou ouvindo. Oh, God.
automático ativado. Sim! Minha habilidade suprema está carregando. Isso ainda não terminou! Heróis nunca morrem. Pelo preço certo.